Bye. Uh -huh. Olá pessoal, estamos de volta aqui gravando um pequeno vídeo. Depois de um tempo, né, sem gravar, me afastei do, dos vídeos do meu canal, é por uma questão óbvia, né? Porque eu não vejo mais o que comentar na política brasileira, né? Eu acho que a crise começa ali, na verdade. Quando o Alexandre de Moraes impede o Bolsonaro né, de colocar o Alexandre Ramagem na diretoria geral da polícia federal e para mim termina com a cassação do da dalainov eu acho que não tem mais passando né pela candidatura do lula pela eleição do lula naquela é, eleição bastante nebulosa então eu acho que o congresso virou um grande circo né e eu acho que o brasil hoje caminha à deriva né? a gente está deriva não tem comando você não tem um líder que realmente possa ir é, conduzir o Brasil, né? Eu acho que, é, como já apontei aqui em um vídeo anterior, né, quem quiser pode conferir, falei que o Tarcísio de Freitas seria o próximo presidente da República, né? Após o Bolsonaro ser reeleito, isso aí com bastante certeza, né? Mas o Bolsonaro não foi reeleito, então eu acho que o Tarcísio deve ser o único candidato. Da direita ou da oposição né, à presidência da República. Agora, dentro de um sistema desse, eu também não tenho certeza de nada, né? E obviamente que a direita vai se dividir novamente. Né? Eu não tenho certeza se o Bolsonaro já entendeu que ele tem que transferir esse capital político que ele ainda tem para o Tarcísio. Tem aí a dona Michele Bolsonaro, né? tem aí o seu Sérgio Moro e até o Deltan D'Allagnol pode aí, o Zema também, né? Querer ser candidato à presidência da República e isso vai dividir a direita sem dúvida nenhuma, né? E do outro lado, também não existe nenhum candidato da esquerda aí que possa é, ter alguma expressão no momento, né? Quem sabe André Janones, né? Sei lá. É, o Brasil tá tão complicado, né? E, e na verdade, eu acho que o Bolsonaro não teve realmente essa, essa fibra para segurar as pressões do poder, né? E é disso que a gente está falando aqui da biografia do Golbery, e do Couto Silva, o Merlin do Planalto, como ele era chamado na época, né? Pela imprensa e tudo mais. Então hoje eu estou vivendo muito mais no tempo do Gás, do Golbery, do Brizola, do João Goulart, né? Do que na política atual. E é muito mais interessante, muito mais divertido, né? Mas eu acho que se tratando da biografia, coisa que eu tenho me dedicado mais nos últimos meses, né? É, saiu no jornal há 10 anos atrás que eu ia escrever um livro. Na verdade, era, uma, era um livro mais técnico. né Eu pensava em escrever uma coisa mais técnica, aí acabei fazendo um mestrado, que é um livro também né é, mais técnico. E esse mestrado acabou vir, virando uma biografia. E eu estou tentando imprimir aqui é, uma biografia com tintas de romance né para ficar mais interessante e para a gente poder jogar a luz novamente nesse personagem que cada vez mais é, eu acho que foi, é e é muito injustiçado no Brasil. Né? O Golbery foi um personagem de extrema importância, né? não só antes da, do regime militar, como durante né? e depois. Depois que ele sai também na bomba do Rio Centro, né? extremamente importante. É, eu posso aqui afirmar a vocês que o Geisel não foi tão importante para a abertura política como o Golbery. Talvez o Geisel, em determinado ponto, tenha fraquejado né, e o Goberi volta para corrigir isso né, incansavelmente, é, e aí vem a bomba do Rio Centro, quando o Figueiredo fraqueja e não tem mais jeito, o Goberi pede demissão, mas a abertura já estava encaminhada, e isso eu quero mostrar de forma mais técnica, porque o Goberi deixa isso escrito é, nos livros dele. Né? Então essa é a diferença do Goberi para os outros, todos eles. De Getúlio, a Brizola, a João Goulart, a Médici, a Geisel, a Figueiredo. O Gobiery era um acadêmico, um estudioso e de, de, de grande peso, né? E deixa dois livros extremamente importantes ainda para o Brasil. Né? É considerado ainda o maior geopolítico do, do país, da região. Então acho que essa era a diferença. Mas não só isso, o Golbery não era só o cérebro, né? O Gobery era trabalho. O Gobery trabalhava o dobro dos outros. Né? Ou o triplo. E tudo mais. E aí, passando por questões familiares e por questões de saúde também, né? Que o de escola a retina do, do, dos olhos e ou as retinas, e acaba perdendo uma vista e vai operar em Barcelona. E foi justamente nesse momento que o o fraqueja, né? E que a gente teve ali o perigo novamente da linha dura tomar é, o poder, como aconteceu com o Castelo Branco, né? É, no final do governo dele, e o Costa Silva assumiu. E quando o Goberi chega da operação, ele vê que as coisas tinham mudado e ele, né, ali se convalecendo ainda, é, teve que trabalhar arduamente, é, utilizando uma arte, né, é, a arte do bruxo, a arte do mago que é a magia né, de fazer as coisas andarem na direção que ele queria. Né, sem o seu interlocutor, né, ou a pessoa que estava à frente dele ou acima, perceber que seria é, alguma coisa direcionada por ele. Isso, isso é uma arte. Além de tudo, tinha isso. Né? Porque se ele tivesse a caneta da presidência da República, seria muito mais fácil. Na sucessão do gás, ele já estava velho. Agora, o que eu posso afirmar para vocês: em algum momento da história do Brasil, o Golbery, do Couto Silva seria presidente da República. Tá? Não vou revelar em qual momento ele só não foi presidente da República por uma questão pessoal familiar. E Isso eu vou contar é, na biografia aí que está em andamento. Golbery do Couto Silva, o Merlin do Planalto, tem algumas pessoas que se interessam, algumas pessoas vão se interessar, mas quem não conhece e não se interessa ainda, certamente vai conhecer esse personagem que é, não fazia chover, ele só fazia as nuvens, não é como diziam a chuva. Cair sozinho. Tá bom, pessoal? Eu queria dar aí esse recadinho para vocês. Tem, tem um pessoal aí que se interessa e tal, e tá esperando aí, é, e, e eu tô fazendo aqui, é, tô me dedicando aqui a esse trabalho, né? É, que às vezes me deixa muito triste por ver que realmente o Golbery foi bastante injustiçado, mas foi uma pessoa que não desistiu, não desistiu e conseguiu chegar novamente ao seu objetivo, né? Que era dois. Primeiro, tocar o jogo lá da cadeira, isso ele fez lá do Ipes, né? mesmo querendo esperar as eleições, como ele se confidenciou para o Henry Kissinger na época, né? o poderoso secretário do Estado americano, e conseguiu uh, desmontar o regime militar né? impedir que a linha dura continuasse aquele regime que já estava aí também naufragando. Né? E conseguiu, mesmo saindo no Rio Centro, as quatro expressões do poder nacional já estavam suficientemente trabalhadas no sentido da descentralização política para poder fazer a transição. Mas aí tem vários detalhes: tem constituinte, tem diretas já, tem muitos detalhes que precisam ser aí, é, colocados novamente nos seus devidos lugares. Pessoal, um grande abraço, espero que vocês gostem do vídeo, é, comentem aí, deem um like, né? é, compartilhem esse vídeo também para ajudar a gente aí a começar a divulgar a biografia é, Golbery do Couto Silva, o Merlin do Planalto. Só a última coisa: é, teve dois, tiveram dois jornalistas é, que conviveram muito de perto com o Golbery. Né? Um foi o Minocarta. E o outro foi o Hélio Gaspar. Então, eles são fundamentais é, para a biografia, principalmente o Hélio Gaspar, porque teve acesso aos arquivos. né? E eu não tenho acesso a diálogos do Golbery. Então, eu vou utilizar muita coisa do Hélio com relação a isso, sem escrever o, o livro do Hélio obviamente, né? escrevendo a biografia é, do Golbery. Pessoal, um grande abraço aí, tudo de bom, fique com Deus.